Flora, vida vegetal. A vegetação. Você já pensou o quanto a natureza é importante? Devemos cuidar da natureza. Cuidando da natureza, nós também estaremos cuidando da água, cuidando das nascentes. Você sabia que quando a gente desmata, quando o ser humano desmata, ele está prejudicando as nascentes, ele está prejudicando a água do nosso planeta e está prejudicando também o nosso oxigênio, o ar que nós respiramos. O ar que nós respiramos, ele vem da vegetação, o oxigênio. É algo que vocês vão estudar lá na frente, mas desde pequenino nós devemos saber respeitar a natureza, cuidar da natureza. A natureza é viva e, além de viva, bela. Para preservar a natureza, temos que cuidar bem da água. Uma coisa leva a outra. Cuida da natureza, cuidou da água. Cuidou da água, cuidou da natureza. Como cuidar da natureza? A primeira coisa que nós devemos fazer é saber aonde nós descartamos o nosso lixo. Eu tenho algum córrego, algum riacho que passa perto da minha casa? Eu vou jogar o meu lixo, a minha sacolinha, dentro dele? Não, eu não vou jogar. Eu vou cuidar para que esse lixo vá para o lugar adequado, onde não prejudique a natureza. Porque quando a gente prejudica a natureza, nós estamos prejudicando a vida do ser humano. E quem são os seres humanos? Nós. Foi muito bom ter esse papo legal com vocês. Eu vou deixar um videozinho para vocês sobre flora e fauna. A flora é a natureza viva e a fauna é a vida dos animais. Beijo no coração, hein? Tchau!